Gente, tá batendo um sol tão forte aqui. Eu tô sem blusa de manga aqui na Praça da Espanha. Olha lá, e aqui o sol vem com tudo em cima. Tá dando pra esquentar aí? Dá até pra pegar um pouquinho de melanina. Oh, sol. Fizemos um jantar, o quê? Masterchef, não é não? Até parece. Cervejinha de 28 cêntimos, centavos, pimentinha, aí ó. Show. Mais um dia em Sevilha. Estamos assistindo ao espetáculo del mundo. Essa coisa maravilhosa que se chama setas. Olha, gente, que coisa grande. Lindo, nós vamos subir, né? Nós vamos subir. Oh, não, tá parecendo um caretano. É setas de quê mesmo? Sevilha, né? Setas de Sevilha. Olha que bonitão. Sevilha. Será que a gente consegue subir? Eu não sei, eu não sei. Paga pra subir, viu, Dan? Vê quanto que paga. Vê ali. Engraçado isso. Um tour virtual por Sevilha. Então você tá em Sevilha e vai preferir fazer um tour virtual em Sevilha. Olha que engraçado. Ah, uma visão do passado, né? Saquei. Olha o cara como é que ficou feliz, ó. Olha a maquetezinha. Se você vem fazer o tourzinho, ó, você paga 5 euros, sobe e faz todo esse esquema aí. Ou não, né? Eu? Como diz Caetano. Que... Ou não. Não. Eu prefiro tomar comer 5 cervejas. Não, 5 cervejas. 5 cervejas dos 10 montaditos. Dá pra tomar 3. Hoje é quarta-feira? Hoje é quarta-feira. Não é quarta-feira. Hoje é quarta-feira. Pergunta se a gente vai nas setas. Ah, já fomos, estamos aqui, ó. Já estamos aqui embaixo, ó. Embaixo. Abarro. Mas eu não sei não se eu queria ficar andando lá em cara, cima. Cara, quem tem dinheiro e quiser ir, deve ter uma vista legal. Não é que a gente tá achando que tudo é caro, não. É que a gente tem que economizar. Né? É porque além da gente ter que economizar, essas coisas, elas geralmente são mais bonitas do lado de fora do que do lado de dentro, então é por isso. Entende? No segundo rolezinho em Sevilha e olha, queria mostrar pra vocês que é tudo assim, ruazinha, né? Quase tudo, muita ruazinha. E aí é muito barulho também. Acho que tem alguma coisa errada no ar. Coisa de errado? Que coisa de errado? Aqui tem alguma coisa de errada no ar. Meus olhos ardem o tempo inteiro aqui. Lá que deve ser o Palácio de las Duenas. Ou aqui. Que tem uma parede aqui, ó. Bem parecendo antiga. Ah, aqui que é las Duenas. É claro, gente. Tudo aqui é pago. Vamos ver quanto aqui é. Ó, entradas generales, 10 euros. Entrada em grupo, 9 euros. E é isso. Se a gente tiver vontade de entrar em alguma coisa, se você for fazer as contas, 10 euros ali, 10 euros aqui, 5 ali, 5 aqui, já dá 250 reais. Tô no Monumental, acho que isso é bem legal, só que 20 minutos andando. Zona Monumental, daí é onde a gente foi, meu amor. Ah, é? Ah. Olha. Aí, ó, da Macarena. Vamos, baila do corpo? Bem bonita essa aqui também, ó. Pena que não dá pra ter um espaço pra tirar uma foto legal. Acho que dá pra entrar.
Quem gostaria mais? Olha lá. A cúpula. Estamos em Macarena, a Baila do Cuerpo. A muralha Macarena. Mas aqui deve ser a parada da Macarena aí, ó. Macarena. É. Basílica. Castilho. Chega de Castilho. Já chegamos no nosso ponto máximo. Agora tchau, Sevilha. Uhul! Tchau, tchau. Mentira, ainda tem 100 montaditos. Aqui é a porta do quê? Oh, meu Deus. De la Barqueta. De la Barqueta. Aí ali, gente, parece que é um parque. Ali. Aqui é um rio, que eu vou botar o nome do rio aqui embaixo. Ali tem uma areazinha que fica próximo ao rio. Ali tem uma ponte bonitona. Essa também é uma ponte estaiada, mas aquela ali tá bonita pra cacete. Ela tá meio estaiadinha. Estaiadinha, é, estava é linda. Temos uma Sevilha do oposto de la parte antigua. Articules muy bien. Fala, pessoal. Hoje resolvemos fazer uma night aqui. Viemos no Sem Montaditos, Sem Montaditos na Espanha, né? Tem que aproveitar enquanto tá aqui. Tem que aproveitar. Que quarta-feira é dia de promoção, é 1 euro, os montaditos e a cerveja, que é a jarra grandona de meio litro, que é 1,50. E como a gente gosta, né? A gente veio aproveitar aqui a night. Aí estamos passeando aqui, ó. Voltando para o hostel. Vamos voltar para o hostel agora. E amanhã vamos para Córdoba. Córdoba. Mais uma menina falou assim. Eu vou contar a partir de agora, hein? Que já tá filmando aqui. Ah, começou a filmar agora. Você achando que tava filmando tudo? Ai, ai, eu tô numa lerdeza com esse negócio da GoPro. Toda hora eu aperto, penso que tá filmando, não tá.